Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu andei estando em falta aí no canal, muita coisa para fazer, muito trabalho, muitas cartelas para fazer. Então, eu estive um pouquinho ausente aí do canal, mas hoje eu retornei aí para dar sequência à nossa videoaula aí do cursinho gratuito de carga dupla. Lembrando, vocês que querem aprender carga dupla e fazer um cursinho de carga dupla gratuito, é só me chamar no número do WhatsApp que tá aqui na descrição do vídeo ou aqui embaixo no vídeo, tá? E entrar em contato comigo que eu vou estar adicionando vocês, tá? Então vamos lá, os materiais que eu vou usar hoje pro nosso cursinho. Eu vou usar essa cor linda, maravilhosa, nova, que é a Black Grape, é a acrílica fosca da cor Fix. Vou matizar com rosa bebê, PVA cintilante da cor Fix, tá? Para as folhinhas, verde natal, fosco, verde cítrico, tá? Os materiais que eu citar aqui, as tintas, pincéis, eu tenho todas disponíveis para venda. Da acrílica fosca, são 110 cores, tá? Tabela completa aí de cor. E até dia 28 agora de junho, estou com promoção de R$3,80 cada tinta, tá? Se vocês quiserem me chamar lá para fazer um orçamento, vai ser um prazer atender, tá? Vou usar para contorno, vou usar hoje, vou usar o xadrez branco, tá? Vamos lá. O pincel é 715-4 da Keramik. E para contorno, eu vou usar 303-30/0 adaptado. Deixei ele um pouquinho mais fino, tá? Eu vou usar para detalhes arabesco, eu gosto de fazer com pena de mosquito. Gente, eu uso para o contorno da florzinha. Eu prefiro folhinha, florzinha, eu prefiro usar o filete, tá? Porque deixa o traço mais delicado. A pena de mosquito fica fininha, fica com um traço mais marcado. Então, eu não gosto muito que o contorno marque, tá? Então, pra arabesco, detalhes, eu gosto de usar o pena de mosquito. E hoje eu vou ensinar, muita gente tá com dificuldade de usar o pena mosquito, então eu vou ensinar vocês, vou explicar como fazer pra usar, tá? Lembrando que hoje eu vou passar pra cartela também, então pra cartela eu vou usar aqui o pincel 383-10/0 da Keramik também, tá? Então vamos lá. Pra cima de matização... Vou pegar aqui a minha Black Grape. Essa cor aqui é muito linda. E vou usar aqui o... Vou matizar com o rosa bebê cintilante. Molhar aqui meu pincel. Então, eu ensinei pra vocês os traços da pétala em coração da última vez. Hoje a gente vai fazer algumas decorações. Então, eu vou matizar meio a meio. Matizo, carrego, matizo, carrego e matizo. Eu faço esse processo, gente, 3 vezes, tá? E vamos lá. Então, o primeiro que eu vou ensinar é a florzinha. Aqui. Vou ensinar vocês a fazer um botãozinho de pétala em coração. Então, aquela pétala em coração.
modo. Hoje eu vou fazer o modo espelho, tá, gente? Fazer um modo espelho e outro modo frente a frente. Essa aqui é o modo espelho, tá? Então, uma fica virada pra lá e a outra fica virada pra cá, tá? Aqui no papel vocês não vão entender direito, mas na cartela eu explico pra vocês melhor. Hoje eu vou passar só no papel cartão pra vocês, pra não sobrecarregar muito aí vocês. E a florzinha inteira. Então, uma. Duas. Três, quatro, e cinco. Vou repassar aqui, gente, porque ficou meio apagadinho, tá? Pra vocês, meninas, que têm dificuldade de colocar as pétalas, a florzinha de cinco pétalas alinhada. Alinhada, que eu digo nada de desvio de pétala, tá? Que ela fique torta. Como é que vocês vão fazer, gente? Faz um pinguinho de tinta, uma pintinha de tinta bem no centro, tá? Quando é frente a frente, então eu viro meu papel cartão e faço de ponta cabeça. E ó, eu vou fazer as pétalazinhas em volta desse pinguinho. Então, a primeira sempre bem centralizada, sempre em pé, tá? As outras demais vocês vão colocando dos lados. Então, aqui, gente, a gente vai fazer um botãozinho. Então, como é que eu vou fazer esse botãozinho? Eu vou fazer esses movimentos: ó, encosta, ondula e puxa. Encosta, ondula, puxa pra baixo. Então, esse movimento que eu vou fazer aqui, tá? Então, ó, encosta, ondula. Eu encosto de cima, puxo pra baixo. Gente, como o papel cartão, ele absorve muito a tinta, tá? Então, por isso fica falhando o traço, tem que ficar repassando, ó. Aqui, gente, o que que eu posso fazer? Aqui a gente pode colocar, não sei se vai aparecer aqui, uma flor de carga dupla inversa. Não sei se vai aparecer aqui, ó. Então, três pétalas. Essa é a carga dupla inversa. Para quem me perguntou já, que como, o que que é isso, carga dupla inversa?
Carga dupla inversa, gente, é quando vocês invertem. Normalmente a carga dupla a gente pega e faz com o tom claro para fora e o escuro para dentro. Carga dupla inversa, a gente inverte isso, tá? A gente passa a colocar o tom, o tom claro para dentro e o escuro para fora, tá? Uma, duas, três, ó. Tão vendo? Agora eu vou levar aqui meu pincel e as cores que a gente vai usar aqui é o verde natal e o verde cítrico. Verde natal, verde cítrico na ponta do pincel. Eu vou vir aqui, vou carregar meio a meio e fazer minha matização. Matizo. Fiz a matização. Eu vou vir aqui agora fazer a minha folhinha. Então, eu encosto, subo, pego lá de cima e desço pra baixo novamente. Encosto, subo lá de cima, desço pra baixo. De novo. Encosto, subo, pego lá em cima e desço. Encosto, subo lá em cima, encosto, faz a barriguinha e desce. E aqui também. Coloco uma e duas folhinhas frente a frente. As duas folhinhas vão vir aqui embaixo na mesma direção das outras. E aqui, ok, vou lavar meu pincel. Eu não canso de repetir, gente, sempre termino de usar o pincel, finaliza a decoração e lavo. Gente, vou pegar aqui o meu xadrez branco, vou pegar aqui a minha bobê. E vou colocar um pouquinho do xadrez. Vou pegar o meu filete. E vou vir aqui fazer o meu contorno. B
bem suave o contorno, tá, gente? Aí eu vou fazer uns risquinhos aqui no meio. Ó. Aqui também. Foi junto. Ok, vou levar ela comigo. Isso. Aqui, gente, é a mesma coisa, tá? Vocês vão pegar contorno, catavento, ó. Tem que ter direito e esquerdo também, ó. Aqui eu passei, comecei pelo lado da folhinha unitária. Aqui também eu vou começar daqui pra lá. Se for aqui pra cá, daqui pra cá, aqui vai ser daqui pra lá, tá? Fazendo o contorno em todas as pétalas. Aí as folhinhas, gente, eu tô num fundo escuro. Tá, como eu tô no fundo escuro, eu não gosto de fazer o contorno na folhinha inteira. Essa folhinha aqui, ela é muito linda. Então, assim, só faço caso eu estiver usando um tom claro pra fora, como aqui, e tiver no fundo claro da cartela. Caso eu tiver no fundo escuro, como eu tô aqui, eu só dou esse risquinho no meio pra dar uma divisão e um efeito legal. Tá? E vou pegar aqui agora, gente, meu pena de mosquito. Ó. Nanquim ou xadrez. Vocês podem usar com uma tinta comum, tá? Uma tinta acrílica, mas ela tem que estar bem líquida, tem que estar nessa textura aqui, ó. Ó. Vocês vão colocar aqui. E ó. Ó. E ele é super prático, ó, gente. Palavra fé. Já secou a tinta aqui, ó. Então, ó, super prático. Ok, ó, ó, então o segredo, gente, é mão leve. Mão leve e tinta líquida, tá? Só isso. Pegar dois fios, tá, mãe? Já foi lá na. Já, eu deixo a porta aberta e já vou. Ó. Então, a tinta, estando diluída, não tem segredo, tá? Ela tem que estar diluída, líquida mesmo. E a mão leve, gente, para trabalhar na cartela para não rasgar
a película. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Ó. Aqui tá falhando, gente, porque tá sem base, tá? Ó, daí ele falha. Sem base. Ó. Tá vendo? Então é isso aí, gente. Não tem muito segredo pra usar a pena de mosquito, tá? Não tem muito segredo, não. Vou carregar aqui a pena de mosquito. Risquinho de cima pra baixo. O arabesco. Gente, tá muito grosso a tinta aqui. Deixa eu pingar aqui. Tá secando rápido hoje, não sei porquê. Mas tá. Se tiver isso, tiver acontecendo, gente, é a tinta que tá grossa, tá? Ó. Vai desenhar arabesco em espiral. Ó. Os pinguinhos. Então, você consegue fazer muita coisa com ele, até mesmo o contorno, gente. O contorno sai também, ó. Só que, como eu disse, ele sai mais marcado. Ó, ele sai mais marcado. Então, eu não gosto muito de fazer o contorno com a própria pena de mosquito. Eu prefiro ela para fazer detalhes. Detalhes, arabesco é ótimo, tá? Mas tem quem goste de fazer. E dá certo assim. Só que é treino, tá, gente? Então, é muito treino aí. Persistência que dá tudo certo. E aqui tá a decoração. Depois, gente, vocês vão pegar um glitterzinho, o que vocês preferirem, tá? Uma tinta dimensional, eu prefiro o glitter. E vou depositar aqui um pouquinho de glitter. Aqui no meio do miolinho das flores. Ok? E tá pronto. Prontinho a decoração. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, tá? Ative o sininho de notificação. Se quiserem ter assistência comigo lá dentro no grupo, no WhatsApp, para o cursinho, só me chamar nesse número que tá abaixo do vídeo aí, que eu adiciono vocês, tá bom? Para adquirir os materiais também, gente, as tintas, pincéis, bases também, tem uma base maravilhosa aí, gente, que tá em teste. Deixa eu pegar aqui pra mostrar. Olha só, gente, eu fiz teste aqui, tô fazendo em teste, tá? Tá até coladinho aqui com fita. Fita dupla face. Tô fazendo teste com duas bases, tá? Essa aqui é a cetim da Arte Capricho. E essa aqui é extra brilho, tá? Ela é rosadinha assim, mas ela fica transparente, ó. Deixa eu dar, não sei se dá pra vocês verem. Ó, fiz o teste aqui, ó. Tá vendo a película? Então, ó. Fiz o teste. Aqui, ó, levantei um pouquinho ali. E no momento eu tô gostando muito. Então, na próxima semana aí, eu vou mostrar pra vocês aí o resultado. Sem mistura nenhuma, ó. Então, essas bases eu tenho disponível para venda. Se vocês olharem aqui, ó, ela é super fina. Não vou destacar por completo, eu vou esperar ainda mais uma semana para ver. Ó, mas é, ó, super maleável e fina, ó. Tá? Então, ó, já tá uma semana ao ar livre. E aqui eu passei duas camadas, eu passei as duas, tá? Passei uma camada dessa, depois passei uma camada dessa, com a outra ainda molhada para dar uma mistura, tá?
já fiz a base fosca também, ó. Então, gente, tá em teste e eu tô vendo se dá certo. No momento eu tô fazendo sem a mistura. E na próxima semana eu vou estar gravando o vídeo aí pra mostrar pra vocês o que que eu achei dessa base. E eu tenho disponível ela pra venda, tá, meninas? Então, se vocês quiserem adquirir ela, eu acredito que vai dar tudo certo, que vocês vão gostar dela, assim como eu tô gostando, tá? O resultado tá sendo ótimo. Eu também tenho a goma laca. E, gente, a goma laca, eu tenho em litrão assim, tá? Disponível pra venda, que muita gente me pediu. 1 litro, tá? Então, a goma laca, ela é excelente. Ajuda bastante aí nas películas de vocês. Pra quem não sabe, ela aumenta a durabilidade da película, deixa ela mais fina e mais maleável. Então, os materiais aí que eu usei no vídeo, como se são os cartões, tá? Os cartões eu não vendo, não trabalho com cartão, não trabalho com embalagem, não trabalho com carimbo, gente. Muita gente me procura aí pra carimbo. Gente, carimbo tem a minha parceira aqui do canal, a Stephanie Marques, tá? Só vocês entrarem em contato. O contato dela tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Entre em contato com ela e faça um orçamento com ela, tá? Não adianta vocês me procurarem pra fazer o orçamento, porque isso não cabe a mim, tá? Eu não vendo, então isso é uma coisa que vocês têm que ver com ela, tá? Mas as tintas, pincéis, pedrarias, gente, as pedrarias lindas. As pedrarias, gente, ó. Essas pedrarias lindas aqui, vocês podem me chamar que eu tenho pra venda, tá? Olha só. Então, é só vocês me chamarem no WhatsApp pra comprar pedrarias, bases, que eu passo pra vocês o mostrado e o valor, tudo certinho, tá ok? E eu tô com super promoção aí, tá? Em agosto, aniversário do ateliê, também vai ter algumas promoções e alguns sorteios também. Então, é só vocês ficarem atentos aqui no canal que eu vou estar anunciando também, tá bom? Beijo no coração, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!